Aí pessoal, saí com ele agora de manhã na chuva. Meu passarinho não tem fêmea, não é enfemeado. Ele só anda, bota o pendão. Essa é a mexida de 7 dias que eu tô fazendo com ele. E hoje é o 7º dia, eu acredito que seja o 7º dia. E ele já abriu canto até na chuva. Na chuva também ele abre canto. Então, o que eu fiz? Eu andei com ele todos os 7 dias, levei ele para lugares verdes, coloquei pendão, coloquei várias coisas que ele gosta. E aqui está o resultado. O resultado é que o passarinho vai estar cantando em 7 dias. Quem gostou, compartilha, curte, comenta, deixa o like no canal. Tamo junto.